Tá. Vambora. Aí, rapaziada, eu só queria falar que hoje o pai tá bufado. Porque é Jux. Eu tô de monitor novo. Esse monitor é muito pica, 165 Hz. Mano, tô jogando Mega Chef Mate, velho. 160 Hz, what the fuck? 165, meu parceiro. Tá, tamo top. Hoje eu me venzinha. Se bem que aço ia ser muito bom aqui também, mano. Eu vou de aço novo. Ah, Orne não. Orne, eu vou de lua sangrenta, porque como? Ele taca fogo, tá ligado? É bom ter uma mascarazinha pra poder proteger a cara. Aqui eu só tenho um chapéuzinho. É como? Vou queimar meu bigode. Dica de aço. Qué. Tu. Astad. Yes. Harry, porra. Eita, Harry, porra. Harry, porra, meu. Tô ouvindo Harry, porra. E você também tá lá com a porra na cara aí. Visão, essa matchup aqui do top é difícil pra caralho. Ah, o Chico não tá de onda. Eu sei que é. Ah, aí fudeu, né? Aí você já não vai... É, aí vai chorar agora. Aí você vai fudeu. Aí, agora... Ah, eu queria comunicação com o meu diagrama aqui, meu parceiro. Fica suave aí, fica suave aí. Aí vai levar apanhar no cu agora. Fudeu. Da puta ainda usou... Vai! Meu Deus. Ah, tô farmando mais que o cara. Também que é chefe, enxidão. E essas... caralho. Deu licença aqui. Caralho, o licença enregaçou, viado. Você viu esse dano? Ah, caralho, tô aí. Nossa, comeu o cu do Shid, viado. Vende ele, ó. Caralho, mano. Olha esse zão. Rajada. Suave esse dano, hein. Ó, tem TP, dá pra fazer bagulho no bot. Famoso Xabalaca. Pode ir? Vai, Shidão. Ei. Tipax. Pô, esse boneco é um pouquinho desbalanceado, hein? Aí fudeu, tá no top. Caralho, isso tá 4-0, cara. Dá pra gente pegar os caras, Chidão. Tem, eles têm visão minha já. O cara que tem pacote não rola. O cara que chega de pacote. Tá, agora que foi mesmo. Não, matou no mid. Nice, matou ele sim. Que isso? Bora, dá pra lutar, hein? Ih, viado, tô chegando. Ah, matou, sabe? Meu Deus. Rapaziada, o que aconteceu aí? O Warren só levantou todo mundo. Ih, fiz muita merda. Ah, acho que não tem ult. Meu Deus, tá todo mundo aqui. Não. Ah, síndrome de aço. What? Eita porra. Mano, eu juro que eu entendi o que eles fizeram. Olha isso aqui. Tá no mid já. Opa. Você pega isso aí? Ah! Não! Não! Hein? Não! Olha esse slow, ele... hein? Meu amigo! Ele foi tá no que, velho? Ele foi no que, Shid? O cara foi no que, Shid? E me debru. Para de estourar. Agora eu prometo que eu parei de estourar. Tá. Nice. Caralho! Ah, beleza, Chico. Tamo junto! É nóis! Boa! Bora! Te lutem! Eu tenho que passar. Ei, caralho! Tô longe ainda. Esperando alguém dar um knock up. Aí fodeu! Só sai. Tô suave. Vai. Dá o Qzinho, Ramos, pelo amor de Deus. Dá ajuda. Nice. Era Chicão, depois eu te passo meu endereço aí. Eita. Andrés, caralho, essa porra foi muito bonita, porra. Sua equipe destruiu uma torre. Vou dar TP. Não, fiz merda.
Deu. Conseguiu. Humildes. Vem, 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 vem. Eu pego, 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 pego. O cara mesmo assim voou. Que isso? Ele me ajuda. Nice. Se levar um, levar mais um, quer dizer, tá bom. Nice, boa time. Eu só consigo fazer essa play por causa da barreirazinha ali. Botou o que é do missão. Eita porra! Trouxe os minions a porra toda, mano. Deus. GG. Best triple kill ever. Nunca perdeu, porra. Não mesmo. Verdade. Oi, tô aí. Eu nem fightei essa faixa. Ui, amiga. Sua equipe destruiu um inibidor. Corta bot, hein? Corta bot, não. Corta bot. Tô indo aí. Isso, cara, tá no top. Eu vou ter que lutar, mano. Minha até morreu. Morreu ainda. Tô sem ult, tô sem ult. Quer aí ultimate? Aí no ultimate deles? Eu tô sem ult. Eita. Ô! Oh! Nossa. Pra onde? Ah! Meu Deus, Chico! Que isso? Não era. Ih, deu merda mid. Nossa, nem mexe, velho. Opa, nice, não. Tô chegando, cadê o Chico? Chico não tá, só recua. Ai, mano. Só recua, mano. Era só. Não pode ficar mid assim, não. Era. É, só sai, então. Dá pra segurar, não. Só deixa cair isso, tá? Que isso, mano? É, não pode ficar mid essa AMF, tem que parar de ficar mid, velho. Tem ult dash. Sim. E ela não tem QSS, nem tá pretendendo fazer. Eu tenho que ficar do lado da MF pra ela não tomar bagulho. Anda, vai mid. Vai. Vamos embora nesse mid aí. Bora. Vou dar luta, vem. Ah, já tô longe pra caralho. Nice. Oh, sai saindo. Sai. Eita! Tá mech. Aí. Eita, deu merda pra mim. Meu Deus, não consigo mexer. Nice. Calma. Matei atrás, só falta. Ih, vem. Ai, shield já calma, espera acabar. Aham. Uhum. Joga o KMF. Trash. Caralho, brother. Na hora que eu ia, a Karma mandou um shield imenso de novo. Só sai. Eita, Tidão! Ela flechou de novo, ela sabe o que acontece quando ela flecha. Ela aprendeu ainda. Isso! Matou o Thor. Que isso? Ele mata a Ashe ainda, fácil. Uff! É nóis! Vamos que vamos, caralho. É nóis. Chama. Vai botar a cara pro Yasuo aqui, pô, tranquilo. Já pegamos o Aronguejo. E eu acho que eles não tem muita visão aí não, mano. Deve ter uma wardzinha só. Aqui, ó. É, mas ele sim rouba isso aqui do Ramos. Muito fácil. O cara trava 16. É, rouba. A gente luta, pera, pô. Pera. Ó, aqui, ó. Vem, Chicão. Corre. Eu pego o Quark. Nice, caralho. Tá. Tomar a gente pode. Beita Baron e vira na luta. A Ashe tá sem flash, eu pego ela muito fácil. Bota uma barreira boa. O Tele sim. Termina o Baron. Nice. Bitch, I flare it raw. Ooh, walk in, try red flare. Ooh, fuck a nigga, bitch, don't care. Damn, throwing up racks in the air. Damn, sort of bit, little point, yeah. Ooh, damn, I just broke my wrist. 100 on my wrist, can't tell me shit. Pop four Zans and I fuck a nigga, bitch. Never went to school cause I was always flipping bricks. Ayy, yeah, I came up with a sauce. Damn, yeah, so crackin'.